Um, dois, três. Ué! Tu não sabe quem sou eu? Sou Pitágoras! É choque, Chicha Rega! Sou Caio! Vai embora! Ô, louco! Ô! Tu não sabe quem sou eu? Sou Pitágoras. Vai na matemática. Caramba, eu já perdi em sua mão. Que coisa é essa? Posso ver? É claro. Pelo menos, espero que tu e este objeto não se ligarem tão alucinante quanto a nossa. Isso é uma filosofia de quem está escrevendo. Quem ousa pronunciar o zero nome, escolhido por meu pai? Olha, tu que sabe. Sim, mas tu apenas acha que sou eu que acho que tua... Pelo menos, espero que tu e a subjeto não sejais tão alucinante contra Sócrates, como Sócrates. E só que você fez. Quem ousa pronunciar o belo nome escolhido por meu pai? Coração pitado. Sim, mas tu achas que apenas eu penso que só pelo meu peso sim na categoria? Falei que o homem pula tem falado de informação. Matou o cara. E acabou mal. Tá empolgado. É que a música do Elton John me trouxe sério. Não.
Mas visualize isso para entender que é a melhor coisa sobre o seu personagem. Royal Disney.